Vamos lá. A preparação de elenco que eu utilizo? Eu utilizo a palavra crível. Para mim, tem que estar crível. Então, tudo que trabalhamos seria em cima do crível. O que, que é para tornar aquilo real? Eu tenho que acreditar. Então eu mostrava para eles situações, a gente via referências de filmes, tratamentos que a gente pudesse fazer em cena e que ficasse crível, que todo mundo acreditasse e falasse assim, poxa, isso realmente é um filme de terror, eles estão empenhados e a gente está acreditando no que está acontecendo. A preparação de elenco do Márcio, cara, pra mim foi absurdo, assim, a forma que ele faz a gente entrar naquele sentimento, que ele faz a gente se envolver com a emoção e conseguir realmente entrar naquilo e não interpretar, sabe? Porque eu acredito muito nisso, eu não acredito em interpretar um texto e tal, eu acredito de viver uma outra vida, né? E eu acho que o Márcio, ele tem essa mesma linha, ele faz a gente viver uma outra vida naquele momento, sabe? Eu quero ter tesão nessa cena. É um desafio diferente. Né? Todo ator busca um desafio. Eu, pelo menos, a cada trabalho, eu busco um desafio diferente. André, eu vou pedir pra você dar duas voltas em volta da Luísa e observa ela até a alma. Observa mesmo. Vê tudo que você possa ver. E, Luísa, você está sendo observada. Entenda isso. Eu achei isso muito legal também, porque a gente, né, teve uma longa pesquisa, claro que sempre tem, mas pelo menos na minha parte, foi algo muito mais a fundo, mais intenso. A gente literalmente viveu isso, né, e vai ser difícil deixar de viver. O olho fala muito, esses personagens têm olhares muito fortes. Eu quero sentir através do olhar de vocês essa energia. Eu acho que a Gil e o Dani, no início, a gente teve um processo mais... A gente teve a oportunidade de quebrar o gelo, porque ele existia. No início, ele existiu bastante. Como é que esse corpo reage? O que é isso? Que respiração é essa? É uma puta de uma felicidade, caralho! E eu fiquei surpreso com a coesão, com essa coerência de como eles se encaixaram tão bem em tudo aquilo que se tinha pensado desde o início, como foi tão simétrico isso, como a relação deles foi muito perfeita dentro da história. Eu fui descobrindo muita coisa. Como a gente teve esse tempo maior de ensaio, as coisas foram rolando com o meu parceiro de cena e a gente foi descobrindo, foi acontecendo. Eu entrei no meio do processo, né? O Lipe, que faria o Sebastian, ele teve algum imprevisto e teve que sair no meio do processo. Ele me contactou e falou, pô, Dani, a gente tá precisando de você e tudo mais. E eles me receberam de uma forma acolhedora que é difícil acontecer. E a Giovana, desde o primeiro ensaio, cara, foi muito generosa, assim, sabe? A energia que ela trocou comigo desde o primeiro ensaio. A gente fez uma brincadeira de correr pelo lugar que a gente ensaiava, conversando, e a gente foi batendo um papo de gente da nossa idade mesmo. Ele é um pouco mais velho que eu, mas... Enfim. Tão bobo quanto. Eu não ia falar, viu? Traz ela. Assim, surreal, tanto que todo mundo que tava assistindo falou, meu Deus, cara, era pra ser você, porque a energia que vocês têm juntos é absurda. Eu acho que o importante é você confiar, né, no trabalho do outro, na sinceridade da pessoa que tá te acompanhando na cena. Ela se entregou e possibilitou que eu pudesse chegar no máximo, assim, que eu podia dar de mim, sabe? Eu acho eles uns fofos, acho que eles são bons atores, se entregaram super pro projeto, isso é muito importante, interessante da gente ver, até onde essa pessoa pode ir como profissional, acreditaram nessa história e jogaram comigo, eu precisava muito deles próximo, assim, eu acho que eles precisavam de mim também. Então quando a gente se escutou e se olhou, a coisa foi muito natural, eu fico muito feliz, assim. Às vezes é complicado, mas é sempre divertido. Vem através da minha indicação
mas o forte é do talento deles, e isso eles têm de sobra. Uma baita obra coletiva, de fato, que foi todo mundo criando alguma coisa o tempo inteiro, e isso foi somando, só foi crescendo. Porque eu acho que o Delfim é isso. Ele mexe com a gente o tempo inteiro, ele leva a gente a altos e baixos o tempo inteiro. Você não consegue, não fica estagnado durante esse filme. A gente está muito feliz com a realização desse curta e eu tenho certeza que a satisfação vai ser garantida. Espero que curtam o nosso filme e muito obrigado, mesmo, de coração. We'll be right back.